Olá, sejam novamente bem-vindos ao nosso canal. Continuando nossa maratona de catalogar todos os principais jogos já lançados ao longo da história, abordaremos os principais acontecimentos, informações e dados, contando um pouco sobre o seu legado, plataforma lançado, história e algumas curiosidades para entender a franquia. Desde já, pedimos que deixem seu joinha no vídeo, se inscrevam no canal, pois lançaremos vídeos todos os dias. E o jogo de hoje é... Fatal Fury Wild Ambition. Lançado em 28 de janeiro de 1999 no Japão e em 30 de novembro do mesmo ano nos Estados Unidos. Trata-se de um jogo de luta para até dois jogadores. As imagens do vídeo são da versão de PlayStation, mas o game lançou primeiramente nos fliperamas. Desenvolvido e distribuído pela SNK. Fatal Fury Wild Ambition é um jogo de luta 3D lançado em 1999 como parte da franquia. Foi um dos últimos jogos com a placa de sistema Hyper Neo Geo 64, e mais tarde foi portado para o PlayStation da Sony. Este jogo é um remake do primeiro Fatal Fury, tornando os eventos que antecedem durante o primeiro jogo, como Gizzy caindo de sua torre para sua morte aparente, não canônicos. Foi lançado novamente para a rede online do PlayStation para o PS3 e PSP em 26 de abril de 2007. Fatal Fury conta com a trajetória do herói Terry Bogard em sua missão de vingar a morte de seu pai adotivo, Jeff Bogard. A série tornou-se famosa por popularizar o estilo de jogos de luta junto com Street Fighter 2 da concorrente Capcom. O jogo reconta a história do game Fatal Fury original. Ele apresenta Toji Sakata e Tsugumi sendo à frente da série e coloca Mai Shiranui, Kim Kapsuan e Li Xianfei como participantes do torneio King of Fighters original. Ryuji Yamazaki também aparece como um personagem mid-boss e Ryo Sakazaki faz uma aparição como Mr. Karate, ligando os eventos de Art of Fighting 2 a este jogo. Personagens que retornaram: Terry Bogard, Andy Bogard, Joey Higashi, Mai Shiranui, Kim Kapsuan, Billy Kane, Raiden, Ryuji Yamazaki, Li Xianfei, que é um personagem secreto na versão arcade. Novos personagens: Toji Sakata e Tsugumi Sendo. Chefe: Gizzy Howard. Personagens secretos do PlayStation: Ryo Sakazaki como Mr. Karate e Duck King. Fatal Fury Wild Ambition é um jogo de luta 3D, embora a jogabilidade seja semelhante à de um fight em 2D. O layout dos botões para os controles é semelhante a Real Bout Fatal Fury 2, mas inclui um novo movimento chamado Axis Shift. Este recurso permite que os jogadores movam seus personagens para a esquerda ou direita usando o movimento 3D. Os personagens atacam usando socos, chutes e ataques pesados. Cada lutador também tem uma variedade de movimentos especiais e movimentos de desespero, agora chamados de ataques superpoderosos. Ataques de superpotência podem ser executados apenas quando o medidor de saúde do jogador estiver piscando em vermelho e não usar o medidor de calor. Assim como em Real Bout Fatal Fury 2,
Os jogadores são capazes de realizar lançamentos, contra-ataques e ataques de perseguição. Eles também podem provocar e se recuperar rapidamente após serem nocauteados. O jogo substitui o medidor de energia de Real Bolt Fatal Fury 2 com o medidor de calor. Essa novidade começa com 50% de capacidade no início de cada partida, embora possa mudar entre as rodadas da mesma partida. Os jogadores preenchem o medidor atacando ou provocando seu oponente, mas levando dano ou sendo arremessado, diminui esse medidor. Se um jogador sofrer dano, mas seu oponente parar de atacá-lo, o medidor aumentará para 50% novamente. Quando o fighter preencher o medidor de calor, a mensagem Next OK aparecerá. Os fightings podem, então, executar um Overdrive Power ou um Head Blow. O medidor de calor ficará quase vazio se qualquer um dos movimentos for usado. Isso também pode acontecer se o jogador sofrer muito dano ou realizar vários contra-ataques. Se isso acontecer, uma mensagem de perigo aparecerá. Se o jogador sofrer muito dano com um medidor de calor quase vazio, o jogador vai superaquecer. Isso faz com que ele fique tonto. Um novo recurso introduzido em Fatal Fury Wild Ambition permite que um jogador bloqueie um ataque no momento em que acerta, o que não causa danos, enquanto o oponente ofensivo é empurrado para longe. Outra novidade é o Blow de calor. Um jogador pode atordoar ou lançar o oponente no ar e então executar um golpe de calor enquanto é atacado pelo oponente para interromper seus ataques. Usar um sopro de calor diminui o medidor quando o usuário está perto do estado de perigo. Wild Ambition muda os ataques de Potential Power, abreviado para P-Power no game, e os renomeia como Overdrive Power. Esses ataques funcionam de forma diferente dos ataques P-Power dos jogos antigos. O jogador pode realizar ataques de Overdrive Power quando o medidor de calor estiver cheio, independentemente de quanta saúde tem. Usar Overdrive Power diminui o medidor de calor, próximo ao ponto de perigo. A versão para PlayStation recebeu críticas mistas, de acordo com o site de agregação de críticas Game Rankings. No Japão, a Famitsu deu uma pontuação de 25 em 40. Também no Japão, a Game Machine listou a versão de arcade em sua edição de 15, de março de 1999, como sendo o terceiro jogo de arcade de maior sucesso do ano. O último jogo da série, intitulado Garou, Mark of the Wolves, foi lançado em 1999 e chegou a ter sucesso sucessor anunciado, mas após um longo período de silêncio, o projeto acabou cancelado. Apesar da série não receber uma nova iteração desde 99, muitos personagens de Fatal Fury continuam presentes em outras séries de games de luta, como The King of Fighters, também da SNK. Mais uma vez, gostaríamos de agradecer por terem assistido ao vídeo. Para mais dados e informações deste e de outros jogos, visitem nosso site dedicado ao mundo dos games, www.sekairevolution.com. Nele, vocês encontram o portal de notícias, acompanhamento das vendas de seu console preferido, calendário de lançamentos dos próximos jogos e notas de games já lançados. Há matérias especiais também sobre cronologia dos consoles, história das empresas e vídeos sobre curiosidades e detonados de jogos. Ah, e não se esqueçam também de visitar a nossa loja virtual. Temos um vasto estoque de produtos tematizados para decoração, como canecas, quadros, camisetas, peças de beads montadas para colar em paredes, ímãs, chaveiros, peças de enfeites e muito mais. Desejamos a todos um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo.